tirar o coisa do coco pra botar no... pra pegar a fiaba. Tá vendo aí? Deus benda, pai. O pé de mangueira, William. Tá bonito, bem carregada. Assim, aqui é assim, galera. Ó. Essa é da Rosa, mas tem uma aqui que tem uma espada aqui. É uma dessas. Aqui, pra quem não conhece, ó, é o velhinho da resenha. Alô, meu amigo Júnior. O velhinho tá por cá. Ó. Alô, meu amigo Pedro Calixto. Como é, ó, parceirinho, vô. Zé Mendes. Zé Mina. Alô, meu amigo Ademilson Neguinho do Sertão também. Isso aqui é o velhinho da resenha. Vai comer um pouquinho, daqui a pouco. Aqui assim. Aqui o velho não fica não. Aqui. Bora, bora. Hoje tem, viu, galera? Vamos por cá. Isso aí. A ferramenta, olha, aí, a ferramenta. É. Hoje ele inaugura, olha. Hoje tem, viu? Hoje tem. Hoje é uma pescazinha de lagoa. O velhinho já tá aqui preparado, já vai logo na frente aí. Junhão, Junhão, um abraço pra Junhão. Junhão, meu amigo, velho, tamo por cá. Mas onde nós estamos hoje, Junhão? Falta você, vamos marcar um dia. Vai, ele vai vir também. Junhão, Duzinho, vamos marcar um dia a galera aí. Vou marcar a galera toda aí pra vir. Alô, Zé Mendes. Tamo por cá, viu, Zé? Hoje tem frito, viu? Frei, a galera de Frei. É, Diogo, Edmilson, a galera. É isso aqui, ó, galera, que fartura. Fartura a gente tem aqui, ó, manga, coco. Aqui assim, onde é fartura, fartura, pô. Fartura, deixa de estar nesse paraíso. O quê? Porque é o paraíso. Aí, é o paraíso de novembro, ó. Às vezes o cara tem dinheiro, não tem o lazer que nós temos. É verdade, viu, velho? É verdade. Falou bonito, viu? Só a natureza aqui faz nós felizes, ó. Comer um pouquinho agora, na hora da merenda das 4 horas. Tá subindo? Vamos que vamos. Vamos. A isca tá pronta já. O bichinho azulinho. É um pescador tão pronto, preparado aí. Material tá tudo aqui.